brothers got that gas and they always be smoking like a Rasta. Fucking with me, call up on no Uzi and show up, man, them the shotas. When my homies pull up on your block, they make that thing go gratata. I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rockstar. Rockstar, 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 rockstar. I feel just like a rockstar. Não, então eu vou lá, pô. Você tá entregue já e... Eu falei, você vai, não. Se fosse tudo que você disse pra mim, na verdade, por que você vai arriscar tudo assim, do nada? Porque eu tenho que provar pra geral, não posso ser humilhado por esse cara na frente da faculdade. Que vale a pena provar as pessoas, né? Vale a pena, entende? Mano, porque a gente vai poder ficar tranquilo, a gente vai ter paz, mano. Vai ter mais esse maluco enchendo o saco, a gente vai poder ficar junto tranquilo, velho. E você acha que um carrinho correndo pro igual Hot Wheels não faz diferença? Não, igual Hot Wheels não, você respeita. Porque isso aqui não é carro de brinquedo não, mano. Véi, mas mano, por isso mesmo. Eu só quero provar que eu sou bom, que ele é um bosta e que eu não vou passar vergonha na frente de todo mundo. É só isso, mano. Mais nada. Mas eu não quero que você vá, entendi. Calma, mano, calma, calma. Lá é tranquilo, lá é tranquilo. O problema vai ser a corrida contra ele, que ele pode me sabotar, mas na onde que eu me passar no local aí que eu vou lá ver como é que funciona? Se você não fala mais comigo, tá? Ah, para, meu. Ô, Mia, na moral, velho. Ô, Mia, na moral você mesmo, vai, velho. Você vai mesmo? Eu vou, sabe que eu vou, velho. Não fica essas brigas de novo, não, velho. A gente briga toda hora, gatinha, na moral, mano. Pô, na moral, mas é sério. Mas quem faz essas coisas é você, trans, você tem alguma coisa. Não, é sempre você. Você sabe que as vezes que a gente brincou foi você que pediu desculpa, 3 vezes já. Mas deixa isso pra lá então, deixa. Ah, deixa pra lá, né? É só essa vez que eu vou correr, eu prometo. É só essas vezes, eu vou treinar, eu vou ganhar desse cara e eu vou parar de correr. Por você. Então, eu vou lá, vai. Não, quero que você prometa. Prometer o quê? Desce o carro. Oh, meu Deus do céu. Promete pra mim. O quê, velho? O que você quer que eu prometa? Promete pra mim que não vai mais. Que essa é a primeira e última vez. Primeira? Então quer dizer que você já foi de outras vezes, então? É, longe de mim ter ganhado esse carro aqui num racha. Eu. Esse carro aqui... Não. Nada do que você tá pensando. Você promete? Não prometo não, mas... Eu vou tentar ficar longe disso. É, acho que não importa que faça, vai do mesmo jeito, né? É, você sabe que eu vou. Tá bom. Tá. Mas... Tchau. Eu vou lá, né? Tá? Pode deixar, eu vou... Mano, eu sou eu, minha chegadinha. Fih, comigo não tem boi... E nem encantado, eu vou lá, viu? Beijo. Cadê meu beijo? Me dá meu beijo. Obrigado. Falou, agora eu vou ganhar tudo que é corrida, filho. Vixe, moleque. Acaba aquele canalha, viu? Como que é? agora eu curti, hein? Falou, gatinha. Tá. Ah, não. Agora ela me deu confiança. Falou que é pra eu acalmar. Aquele vagabundo, filho, acalmar. É apelido que eu vou fazer pra aquele cara. Vamos descer lá. Aí, os moleques sempre me passou um local aqui que sempre acontece um monte de racha lá. E sempre tem uns encontros lá, uns bagulho doido mesmo. Então, mano, vem encostar lá. E. Mano, a gente tem que treinar pra ganhar desse bosta. Tá sempre no povo.
Mas agora nós tá voltando. Estamos voltando em peso, mané. Estamos voltando em peso. Então vamos acelerar aqui, velho. Já vou cair matando pra lá, filho. Vambora. Hey, true, bail it up for the track. We'll take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. Oh, yeah. If you're broke, but you're still pimping, drinking, smoking, then say, oh, yeah. Put your thongs up and party with me. On the count of three, everybody claim where you're from. One, two, three. The bottom, that's where I'm from. That's where I reside. That's what I represent till I die. Tuck your chains in, put your drinks down, and your sets up and get wild for the night. Pitbull ride strikes smooth like a Lex truck. Mama, you got the next nut. Alright. Pick a low in the VIP with four fingers in the air hollering for life. I'm the chico that'll put it down for his peak. Get my hands on any and everything, but I always keep my hands clean. Cause Miami's full of dirty money and dirty things. Oh yeah, if you're broke but you're still pimping, drinking, smoking, then say, oh yeah. She was far from good, and I was like, oof. I got the vodka, Cubos got the cranberry juice. Now it's time to get loose. Esto aquí es para los mariveros que tienen más cadena que cuello. Con dinero y una panza que parece que se comieron el. Agora eu sou um zão, mané. Deixa eu descer aqui, velho. Caraca, tá chave, mano. Descer aqui, mano. Caraca, tanto de cara. E aí, mano. Doidão, tá perdido? E aí, doidão? Então, eu vim aqui pra. Pra conhecer aqui, pô, aqui que os caras fazem racha, é? Sim, mano, aqui mesmo. Mas aí, como mas é que... aí, doido, mas aí. Fala aí. Fala aí, pode falar, mano. Como é que eu corro aqui, pô? Como que eu boto alguém pra correr aqui? Como que eu corro, pô? Mano, cara, aqui não, tem aqui cheio tem... de corredores, tu tá ligado, né, mano? Que isso, novinho? Tipo aí... assim... Ô, dá um jeito na menina aqui. Não, fica susto, é uma baranguinha, hein? Contratei, entendeu? Mas aí... Fala aí. Deixa eu ver. Você pode desafiar qualquer, entendeu? Esses caras que estão com o carro aí bom aí, você pode desafiar todo mundo aí. Qualquer um aí, não, mano? Qualquer um, pô. Ixi, mano, mas isso aqui só tem carrão, mano. Pelo amor de Deus, ó, Lamborghini. Ah, mas pera um pouco. Esse Mustangão aí, filho. Brabo, né, mano? Brabo. Isso, maluco, na moral. É um Boss 302, mano. 550 cavalos, 450 cavalos, mano. Reformei ele todinho de zero. Mano. Nossa, carrão, hein? Monstro demais. Mas aí, pô, qual é o seu nome, doidão? Fala aí. Qual é o seu nome? Meu nome é Brad, mano. E o seu? Já volto. Meu nome é Dress. Ixi, mano. Pode ir lá, pô. Fala vai então, mozão. Caraca, tá, mano, e aí? Você não liga não pra essas minas aí que fica até dando em cima dos caras? Não, liga não, mano. É tudo, como se diz, interesseiro, entendeu? Acostumado já, fica sus. Caraca, mas aí, só tem carrão aqui, hein, doido, ó. Ó a mina ali, chapa. Só tem corredor fera aqui também, bicho. Ah, é, mano? Os caras é bom não, velho? Uhum, bonzão, filho. E aí, doido, você conhece tudo aqui? Você vem sempre aqui, pô? É, eu vim, eu sou conhecido aqui, entendeu? Só que, tipo, nem fico me achando muito, entendeu? Eu corro bem e tal, só que os caras podem, entendeu? Ah, tô ligado. Os caras que se acham demais aqui, né, é o que mais toma pau, né, mano? Isso mesmo, bicho. Mas aí, tem um babacão chegando aí, entendeu? Fica ligado. Ó o cara, tem um cara mostra de lancer. Eu quero aí, ver ó. Seu potencial contra ele, entendeu? Olha o cara de lancer aí, ó. Desse cara aí. Esse mesmo. Esse babaca aí, mano? Esse aqui é o babacão, pô. É, pô. Esse cara é um daqueles que se acha pra caramba, né? Isso. Sabia. Aí, ela vem e é meio boyzinho, né, mano? Boyzinho mesmo. Que ele fala. Ele se acha. E aí, doidão? Bom, mano. E aí? Vem correr hoje, doido? Ô,
pra correr, mano. E aí, o que tu faz aqui? Eu vim aqui, pô, ver se eu arrumo algum otário pra ver se eu corro, mano. Pô. Ah, não. Ainda bem que você chegou, pô, ainda bem que você chegou. Mas então, aí, bom, racha, então. quer botar na pista? Quero. Quando esse Mustang azul aí cagado com ela, não dá não. Esse sua Lancerzinho aí e essa sua frase que você roubou de mim não aguenta não, hein, doido? Ô, doido, você. Olha lá, Yellow. E aí, ô, Brad? Será que esse cara aguenta? Ah, não aguenta nada não, pô. Ah, vamos lá, vai lá, pega seu carrinho aí, vai. Vamos correr. Só na pista que a gente vê aí, vai. Boa tô então, doido pra então. Correr, mané. Dá ré aqui. Se bosta, sai de trás aí. Essa é a nossa hora, moleque. É, quero ver se não, filho. Dá ré aqui. Aí, vambora. Vou parar ali na frente, hein. O Brad vai vir aqui, não. Aqui não, vou parar aqui, ó. Vou combinar com esse doidão aí, como que vai ser. Ah, mano, tá achando que essa Lancerzinha cola com o meu Mustang. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Quer sobrar, hein? E aí, doidão, como é que vai ser? Mas faz como? Nós vai até o final lá, dá a volta e volta pra cá, aqui? Quem chegar aqui primeiro vence? Isso mesmo, mano. GG, então, pode hein? Ser seu carrinho isso. Aí não vai aguentar não, hein, mano? Pisa fofo, hein, mano? Ah, quero só ver, mano. Ah, moleque, vamos lá. Ah, moleque, patinha. Deixa eu encostar aqui. Deixa eu falar com o Brad ali, mano. Pera aí. Encostar aqui, ó. Calma aí. E aí, Brad? E aí, doidão, maluco, hein? Tu tem potencial, hein, velho? Foi fácil essa, hein, mano? E aí, doidão? Aguentou não, hein? Caraca, mano. Que curva feia, mano. Não imaginava que eu ia. Pô, tu corre demais, hein, maluco. Valeu, valeu, mano. O Mustangão também aqui é brabo, né, João? Que presente, hein, velho, também. Caralho. Valeu, valeu. Boa corrida, hein, doido. Na moral. Mas eu vou indo lá, viu, mano? Ó, mas aqui, velho. Mas aqui, velho, ó. Cola mais aqui, velho. Colar aqui, mano? Vocês estão sempre aqui, né? É, filho. Estão sempre aqui, mano. Estão à sua disposição, entendeu? Então, já tô precisando treinar. Por aqui, faz algumas corridinhas. Se liga, eu vim aqui, João. Falar pra você. Parece ser um cara da hora, mano. Eu vou confiar em você, mano. Tá ligado? E, tipo, tamo João, junto. Eu vim aqui, tá ligado? Porque eu tô precisando treinar contra, pra ganhar de um trouxa lá, mano. Tá ligado? Tá ligado. Precisando correr contra um trouxão lá. E aí... Aí eu vim aqui dar umas treinadas, né, velho? Só pra garantir, mano. Mas que nós temos potencial, nós temos, velho. Faz o seguinte, ó. Toma meu número aqui, entendeu? Que aí se precisar de uma coisa, só ligar. Pode daí, crer? Daí. Vou anotar no papel aqui, a gente passa aí. Beleza. Então. E aí, esse duplo é seu. Esse Dodgeão aqui é seu, mano? Mas é meu, pô. Brabo, hein, mano? Lindão, né, fi? Sério? É, fi, meu xodó, maluco. Quantos cavalos aqui? Uns 560, né, mano? Ia, mano. Por aí, maluco, por aí, velho. Caraca, o bagulho é bonito, hein, mano. Você é louco. Bonitão, mano. Né, velho? Belo carro, mano, belo carro. Mas aí, eu vou indo lá, viu, viado? Ganha de um trouxão aí, pô, aí, customizei. Não, falei. Ah, aí sim, pô. Mas aí, eu vou indo lá. Tá tarde já, né, já. Beleza. E aí, mas aí, polícia não encosta aqui, não, mano? É, mata 10.
Um gosta não, mano, tá sujo, eu tenho uns contatos, tem, entendeu? Ah, aí eu falo com os caras aí e não dá nada, pô. Pode crer, velho. Não, tamo junto, mano. Prazer te conhecer aí, mano. Vou passar aí agora? Igualmente. Já tive minha vitóriazinha do dia, né, mano? Sabe como é, velho? É, pô, com certeza. Com esses babaca aí também, né, velho? É, já. Mas aí, falou. Eu te ligo aí, hein, mano. Falou aí, velho. Tamo junto aí, pastor. É nóis. É, já. Mano, esse Brad aí parece ser firmeza, já. Ó. Caraca, o da Jão dele é brabo. Olha o tanto de carro, ó. Nossa senhora, filho. Harry Camaro, já. Ê, doidão. Os caras tá chapando. Tá na contramão com essas ideias, hein, mano. Aí, ó, opa. Lá os caras que correu de hoje cedo. Cê é louco, tinha carro pra caramba aqui, doido. Na moral, acho que vamos vazar pra casa. Mané. Dá o papo. Nossa, mano. Véi, o doidão veio se achando com a lança, filho. Foi poucas ideias, mano. Caraca, que otário, mano. Um playboyzinho. Parece o Josh, lixo. Mas aí, nós tem que amassar aquele boss, aquele Josh. Que nem nós amassamos esse cara aí, mano. Poucas ideias com esses caras aí. Mano, só vou dar mais uma mexida no Mustang. E vou ver se eu coloco esse Brad aí pra ver se ele me ensina uns bagulho a mais, né, mano. Parece que aquele cara corre pra caramba. Vou ver se eu corro contra ele aí, mano. Vamos ver o que a gente faz, né. Eu já ganhei respeito ali no bagulho dos caras ali, mano. Vou começar a colar sempre. Bem que disseram que ali era um bagulho de racha bolado, mano. De corrida ilegal. Aqui é corrida ilegal, mas mais pra legal, né. Porque a polícia aqui, enfim, nem a tazão. Eita, bichinho, calma aí, doidão. Mas aí, vambora pra casa. E a minha não pode ficar sabendo desses bagulho aqui não, mano. Na moral, senão ela vai ficar me enchendo o saco. Vambora, vai. Caraca, doido, já tá ficando de já chegamos de madrugada, mano. Nossa, João, na moral, mano, tô com o maior sono, velho. Você é louco, fui lá pro bagulho de madrugada. Acho que eu sou meio louquinho da cabeça, mano. Pera aí. Esse aqui. Esse moleque tá tudo dormindo. Oxi, que vagabundo sabe o que tá fazendo ali, velho. Mano, que merda. Oxi, mano, deixa eu descer aqui. Ai. Cara. Eles estão indo embora. Trabalhar. E aí, vagabundo? Ei, viado, o que tá fazendo aí, doidão? Eu cheguei agora, João. Tu foi na gandaia? Tu foi pra gandaia, vagabundo? Não, tava na casa da Mia, só comer, né? Trocando aqueles. Comendo sei. Cereal, mano, e tal, tá ligado? Sim, aham, cereal. Não, zoeira, então, viado. Gostei naquele bagulho lá de racha, mano. Lá que os caras falam lá, pô. Naquela lá perto correr, da mano. Grove lá, velho, tá ligado? Tô ligado. Nossa, lotado, mano. Hein? Lotadíssimo, mano. Só lotado. Carrão, mano. Só carrão, mas aí, viado. E esse soco no ouro que você tomou aqui, João, foi de quem? Não, viado, foi ninguém não, pô, foi ninguém não. Ê, doidão. Sai fora, mano. E esse joelho ralhado aí, mano? Vou trabalhar, mano. Trabalhar essa hora, mano? Eu não sou vagabundo igual tu não, pô, tem que trabalhar. Caraca, doido, 6 horas da manhã, mano. E aí, vai querer vir? Aqui pro você, velho, aqui. Você é louco? Viadão, hein? Sai fora, nem dormi, mano. Eu sei que eu vou, ó, vou lá com minha... Com a minha irmã lá, mano, no shopping depois e, mano, vai ver, mano. Sua irmã? Não, viado, minha então. Irmã. Mano, acho que eu vou dar uma trabalhada também com você, mano. Vamos lá, viado. Sai fora, doidão. Ô, mano. Ô, deixa eu. Se você quiser até dirige, pô. Não, sai fora. Vamos lá, pô. Sua irmã, mano. Ah, é? Ah, é, sim mesmo, então? Tá bom, vou ligar pra mim aqui, então. Ah, quer dizer, que você falou, seu vagabundo? Vou te quebrar na pancada, hein? Ó, vou filmar, vou mostrar. Vou te quebrar na pancada, hein? Não, sai fora, mano. Vai lá que eu vou dormir. Deixa ela trabalhar, pô. Ah. Ei, mas o bagulho é o seguinte. Ah. Vem aqui. Fala aí, o que você quer, mano? Vem aqui pertinho. Que você quer? Desgraçado! Calma aí. Ainda não consigo dar um chutinho no carro dele aqui. Ah. Volta aqui, vagabundo! Safado do caramba, velho. Mas aí. Mano, olha, eu sabia que tinha sido o Sam que falou pro VTK esse bagulho de Mu, mano. Vagabundo, mano. Ai, que raiva dele, mano. Filha da mãe, mas aí. Vamos entrar lá, vamos dormir. Que cê é loja. Olha, de manhã eu solto esse pono já, velho. Só tá nascendo, né, mano? Cê é louco, vamos dormir, mano. Na moral, que tem que encostar na casa da minha ainda. Se pai amanhã que minha MT ficar pronta. É hoje, na real, né, mano? Vou ver se eu recebo uma ligação. Vambora.